roncar nem sempre é normal, é coisa de gente velha que está com flacidez da musculatura da garganta. Não, roncar pode trazer a apneia do sono, que é parar de respirar várias vezes durante o sono. Todas essas paradas desencadeiam uma série de respostas hormonais e fisiológicas no sentido de fazer a pessoa acordar, né? E é o que salva a vida dessa pessoa. Só que isso é um ciclo muito grande durante o período de sono. Tem gente que para várias vezes, por alguns minutos até, e ele vai ter um sono fragmentado. Isso vai refletir na sua função cardíaca, né? Vai muitas vezes dar uma hipertensão arterial. A pessoa às vezes tem hipertensão arterial e uma das causas, né, ou mesmo de um dos agravantes é a apneia. Não, hoje a apneia do sono é a principal causa secundária de hipertensão arterial, que antes a gente dizia assim, 90% das hipertensões são chamadas idiopáticas, quer dizer, a gente não sabe a causa. São porque nós ficamos mais velhos, etc. Depois vinha a pielonefrite, estenose de artéria renal, feocromocitoma, hiperaldosteronismo, mas hoje a primeira causa que a gente tem que investigar é a apneia do sono.